Blade. O Targamas tá de implicância comigo, né? Porque ele tá mostrando esse Nasus piscineiro aí. Eu tô só de olho, rapaziada, pelo amor de Deus. Já que ele colocar isso daí, eu tenho infarto. Tô narrando aqui ou fora, eu vou infartar igual. Do outro lado vem essa Leona pra poder fechar. Ele tem fantasma, ele tem a poça ainda pra trabalhar. O Wei chegou pra cima dele. A poça é utilizada. Teve a tentativa, o flash é gasto. E de bandeja, o Broken Blade é entregue pro Bintala. É first blood na mão. Fazendo aqui na parte de baixo. O Dragão também sozinho, bot. Olha, chegar G pra poder fechar em cima deles. Olha o Wei. Pra cima, vem Lâmina Zenith, atordoamento embaixo da torre. Vai de base o Ming. O Fleckett reposiciona, vai tentando jogar o seu. Fica um abaixo na mão dele, um na mão do Xiaohu. Ele faz o flash e sai do Charm. O Wei recebe dano, nada, é o Gala quem tanca. A bolha do Sorino pegou, hein? Mas foi lá atrás buscar a torre. E o Wei agora vai tentando sair. O Caps tem aquele flash, pode tentar trabalhar o dano, falta pouco. Ele foi pra cima, falta um auto-ataque, tá lá. É double kill, é o Caps pra cima do Xiao. Mas o Xiao tem mais vida. O Caps tá numa situação delicada, mas solta a mana pro Xiaohu. E do outro lado, o Jankos tá chegando. É estrela desviar a colocada. Vai tentando desviar e é flash! E aí, mesmo assim, eles querem realizar um dive com menos recurso. Não tem TP, mas a pé o Caps chegou também. E falando em luta, olha ali no bloquinho, no seu canto, debaixo da tela, porque tá tendo treta. Sai o Wei da jogada, o Caps! Do outro lado, o Yanks recebe muito dano. Xiaohu pra cima dele, enviando todo mundo. O Broken Blade agora que se segure. Ele vai tentando fazer a boa. É muito dano colocado. A poça de sangue tá tentando buscar pelo menos uma eliminação no Ming. Mas o cronômetro quebrado faz a... Arauto dá. A RNG tentou chegar rápido pra talvez levar essa primeira torre na frente da G2 e levar um ouro que eles não teriam acesso. Engage, Targamas recebe muito dano. Xiaohu veio pra cima dele. A orbe é colocada. O Targamas já sabe que ele devia ser eliminado. Flash, meu Deus! O Galo, o Xiaohu não vai conseguir chegar. E o Arauto deu duas cabeçadas. E vai gerando dano o time da G2. Yanks Flash desvia do Charme. O Bin vem pelo flanco, vai cair dentro do covil. Mas a estrela desviar a garante. Caps dá de cara com o Bin. A bolha do Soninho pega antes da neva. E a G2 vira pra cima do Bling. O Fleckett aproveita, reposiciona da ult. Sai da zona de perigo. E a G2 joga, vem pra cima. Atordoamento colocado pra cima do Wei. Ele vem no meio de todo mundo. O abate fica na mão do Yanks. Aê! Você tá maluco. Mas o Ming tem que ficar ligado. Ó o Bin, ó o Bin. Pra cima do Bin vai receber engage, vem teleporte pra cima dele, Fleckett já recua, passou a cala tesoura, ultimate colocada, mais uma cap tá lá, eliminação na mão do Fleckett, o Shao Rubem de brinde, é que... Muito potencial e agora vem pra parte central, o Wei. Dano colocado, ele vai cobrar o Targa, mas sai com esse Arauto. Colocou no chão e vai lá, é cabeçada na torre. É mais recurso a favor da equipe que vem da Leque. E agora vem pra pegar o Jankos, pegar o flag. Meu Deus, do limite! Iniciado, a G2 tem visão do objetivo, o Broken Blade fica solo na rota do meio, o foco vai ser pra cima dele. Vai ser cobrado, vai ser guivado, mas o Dragão é do time da G2 que sai... Blade. Literalmente. E ele nem clicou, e isso é o que ele tava, ia ser. O Baron vai sendo feito, o Wei não tem visão, pode dar o chute, pode dar uma orc. O chute passou, eram 50! Ah, dela, eu não sei! Ficou na mão de quem? Fica na mão do time da G2, que corre o risco e ganha por conta disso. Agora aí, ó. Quer narrar, B7? Você que não pôde narrar? Você já falou. Fez a boa, por trás tá chegando o Wei. O time da G2 vai ter que tomar cuidado, tem engage colocado. Labareda solar não pega, vai fazendo a boa enraizamento pra cima do Jankos. Ele vai ser o primeiro a cair. Tem a chegada do Bin também pelo flanco, pra cima do Fleckett, pra tentar fazer a boa, reposiciona, faz o dano, gera o abate, o Targamas pra cima dele. Xiaohu vai tendo que lidar com o Vladimir lá no flanco, vai dormindo na pista. O Wei abatido pelo Fleckett. Ponto de alma, por mais que não seja um dragão, uma alma tão valorizada. Um minuto ultimate, ele tem o tempo todo. Isso que ele não tá indo pra uma build que busca mais cooldown. Só que agora o Bin foi pra cima do Broken Blade, tá sem vida, o Gnite tava lá. Com poço sem poço, ele é eliminado. O Fleckett deu a cara, faltou um auto-ataque, não importa. Tão certinha da equipe, só que olha só, olha a briga. Vai ter o engage pra cima do Caps, o Charme pega, Yanks vai lá atrás, Zones é colocado. Caps. O Bin vem pelo flanco, pode ser a luta do time da RNG. Uma eliminação pra cada lado, o Fleckett gigante garante o abate. Chega o chutão ali na cara do Baron. Vai o Caps tentando fazer a boa. Bolha do Soninha colocada, faz o Zoninho no Xiaohu e no Gala. Só que ele vem trabalhando. trabalhando do outro lado, tem que resetar esse Baron, o time da G2. Caps precisa achar alguma coisa, porque senão é o Charras quem vem pra cima dele pra poder tentar o abate. Vem carga de profundidade, vem enraizamento, o Caps leva o abate. Broken Blade ainda compra tempo nos Zonias, vai tentando se segurar na vida, mas o Gala leva o abate também em suas mãos. Tem a chegada do Fleckett pelo flanco, gira a Beyblade e o Jankos, é double kill na mão dele. O Pinta de volta na luta, mas ele vai ser enraizado. O Fleckett mostra, o Emote não se importa. Uau, que partidaça que faz a equipe da G2 aqui. Com a RNG se defender, você só tem um lugar pra se defender. Teve a chegada, ele já usou o clone, virou pra cima do Wei. Ele já girou o Beyblade e tentou puxar o abate sozinho, mas ele tem relógio. A chegada do Fleckett pra poder cobrar, só que ele tá no meio de 3 jogadores. O time da RNG vai sendo zoneado pelo ADCR adversário. Eles recebem muito dano, o Gala vai saindo. E se o GSTV gesticulava? Diferença entre os atiradores aqui. Bling vem pra cima, vai tentando fazer o seu, acaba passando o W. Olha, do outro lado do Fleckett. Vai ter a chegada do Ming no meio de todo mundo. O Caps acha lá atrás, o Xiaohu já tirou ele da luta. Bling vai sendo obrigado a recuar, jogou 2 pro alto. Olha o Fleckett lá atrás pra buscar o auto-ataque, já tira o Xiaohu do jogo. A G2 pode vir porque é o final da partida. Dano colocado pra cima do Gala. A GA vai trocando, do outro lado o Caps vai chegando. Ele tem o flash pra poder ir à frente, a estrela desviada, acha o Ming. Enraizou o Gala lá atrás. Vai passando o dano que pode a G2 pra fechar mais um Ace. E tá lá, é Ace, o ganha da LCK, ganha da LPL. Se consagra nesse primeiro dia, o time a ser batido. É Rubi quebrado, é Nexus do chão. Será que é hora já, ô Colosmos, do Galo olhar e falar: eu sei jogar de caixa também, viu? É, ele sabe, fez pentakill e tudo. Tá na hora de ler. O Caps é o cara que começou a criar vantagem da G2 no jogo, que fez a ponte de trabalho do early pro mid game pra conseguir abrir todos os espaços. O final do jogo, o Fleckett cresceu muito. Sim. Mas